Bom dia a todos, saudações calorosas. Como evitar barulho na sala de aulas todos os dias da nossa profissão? A metodologia que eu uso para evitar barulho e, consequentemente, pouco aproveitamento é a seguinte. As crianças ou os alunos com um nível de assimilação um pouquinho mais avançado com relação aos outros coleguinhas, essa eu converso com elas no sentido de tão logo terminam resolver os exercícios de qualquer natureza, que ajudem também os outros coleguinhas a resolver aqueles exercícios possivelmente que eles tenham dificuldade em resolver. Esse método ajuda muito as crianças, elas todas, a se manterem quietinhas dentro da sala de aula. Por quê? Imaginem vocês, professores, que o aluno A, o aluno B e o aluno C, esses têm uma certa facilidade em resolver os exercícios. E o restante de alunos têm muita dificuldade em resolver. Ora, os meninos que têm dificuldade em resolver os exercícios, que têm dificuldade na interpretação, a tendência desses meninos é fazer barulho dentro da sala de aula, sabotar, mostrar um certo desinteresse. E cá entre nós, professoras e professores, sabemos que dentro da sala de aula, quando há barulho, quando há produção de muito barulho, o resultado não é satisfatório, porque percebe-se que o professor não consegue ou não vai conseguir alcançar o objetivo preconizado para aquela aula. Então, usem a seguinte metodologia. Enquanto o menino ou a menina que já consegue resolver com uma certa fluidez alguns exercícios, a professora orienta este aluno ou aquela aluna no sentido de ajudar a outra coleguinha que eventualmente tenha certa dificuldade em resolver. Ora, quando essa coleguinha fica na mesa, na carteira da colega, a conversar com a colega, a ensinar a seguir os passos que a colega seguiu, a menina aprende duas vezes, ou seja, aprende a dobrar. Ela já aprendeu a resolver os exercícios e agora também aprende a ensinar. E também tem um outro lado positivo. As crianças, algumas vezes, aprendem mais rápido entre elas. Então, não desvalorizemos as crianças dentro da sala de aula, principalmente aquelas com capacidade de resolução de certos exercícios. Essas podem motivar as outras colegas a aprenderem muito mais, se calhar até com a própria professora. Eu gosto desse método, porque sente-se a dinâmica dentro da sala de aula, é uma dinâmica diferente. As crianças ficam todas imbuídas, ficam todas entrosadas, ficam todas empolgadas. Você vê a correria da borracha daqui, borracha da... Colega, empresta-me sua borracha, empresta-me seu lápis. Por quê? Porque ela está interessada em fazer aquilo que a colega quer lhe ensinar. No final de tudo, saímos todos a ganhar. A sala silenciosa, a professora satisfeita, os meninos satisfeitos. Então, na hora de corrigir os cadernos, essa é a maior alegria de uma professora, ver que os exercícios que a professora passou para os meninos foram todos bem feitinhos, passos bem seguidos. Eu pessoalmente gosto disso. Então, valorizemos os alunos dentro da sala de aulas, assim evitamos o barulho, que também tem sido um dos motivos para o fraco aproveitamento dentro da sala de aulas. Bem-aja!